Fala galera, boa noite. Vim aqui para atender o pedido do inscrito. Aí fiz essa placa para ele, vou ter que entregar pelo correio, mas se eu for entregar dessa largura aqui, ó, vai ser mais de R$ 1.000 para entregar a grossura, que lá é por peso. Aí eu vim aqui na casa do meu amigo aqui, ó. Aqui é o melhor do Brasil, nós vai estar deixando essa peça aí com 2 centímetros de espessura. É isso É aí. para ela viajar leve. É, e ele vai desviar aqui agora para mim aqui, desfiar. Vamos deixar ela com 2 centímetros. Então vamos ver se o cara. Vamos ver se o cara é bom no motor mesmo. Isso daí é o melhor motossorrista do Brasil. Aqui é o melhor operador de motosserra do Brasil. Não existe outra. Tá pra nascer. Se nascer, a gente faz o quê? Se nascer, a gente, ó. Então, tamo juntos, galera. Felicidade, tudo de bom. Eis, Zé. Ah.